O micro-ondas foi inventado por acaso. Nos anos 1940, o engenheiro Percy Spencer trabalhava com radares durante a Segunda Guerra Mundial. Um dia, enquanto testava um equipamento chamado magnetron, percebeu que uma barra de chocolate no seu bolso havia derretido sozinha. Curioso, colocou milho de pipoca perto do aparelho e pipocou. Depois testou com um ovo que explodiu. Ele havia descoberto que micro-ondas aquecem alimentos rapidamente. Em 1945, registrou a patente e logo surgiu o primeiro forno, enorme e caríssimo. Só décadas depois surgiram os modelos domésticos, menores e acessíveis. Hoje, o micro-ondas está em quase toda a cozinha. Mas tudo começou com um radar militar e um chocolate derretido por acidente.